Muito bom dia a todos, vídeo boletim Ondas do Sul, começando aqui pelas imagens de Passo de Torres, as imagens lá direto do meu amigo Luiz Saraiva, Michele França, que fica na casa deles lá, nossa câmera já de longa data localizada em Passo de Torres. Como vocês podem ver, hoje condições irregulares para surf em toda a costa gaúcha, confirmando as previsões passadas desde o início da semana pelo site Ondas do Sul. As melhores condições ficaram mesmo para ontem, sábado, e também nós teremos aí no feriado, segunda e terça-feira, melhores condições de surf também com ondas na faixa de meio metro, com menos vento e possibilidade de vento terral, inclusive para amanhã. A segunda-feira atípica, pois estamos no feriado, então a galera vai poder aproveitar aqui na costa gaúcha. Temperatura da água bem mais quente, em torno de 21, 22 graus, e a ondulação segue de leste e nordeste. Correntezinha fraca de norte hoje, deverá parar também nas próximas horas, com a medida que o vento para amanhã perde força. Agora passando para o quiosque Vavazão, nossa câmera pé na areia, também condições irregulares para surf hoje. Vamos dar uma olhadinha no Imbé. Imbé também em condições irregulares, segue meio metro com vento nordeste prejudicando a formação das ondas hoje em toda a costa gaúcha. Agora aqui voltando para Parador Ondas do Sul, vamos abrir a nossa câmera no backdoor para que vocês possam ter uma imagem mais aberta aí também, e depois ver o lado sul da plataforma Malvina com nossa nova câmera aí, que logo logo já vai estar gravando também aqui na Malvina. Condições também então regulares para surf, basta esperar para amanhã e para terça-feira para que as condições melhorem bastante e que garanta o surf. Esse é, galera, um belo domingo a todos e boas ondas.